fechar as portas. Vai, solta todo mundo. Vem direitinho do lado. Todo mundo. Vai liberando mais, arranha mais na mão. Beleza! Alexandre Ney. Alexandre Ney. Por baixo essa daí. Leva pra cima. Leva pra cima. Ei, você, Ney! Pegou a brisa. Amém, abre mais, Ney! Pega de frente. É mais pra direita. Dá uma paradinha, dá uma paradinha. É foguete. Ah, é foguete.
alto, hein?